Cogna, o último que sair apaga a luz ou ainda dá pra recuperar, hein? Fala pessoal, tudo bem? Eu sou Bernardo Pascovitch, fundador do Yub, que dá nome aqui ao canal, uma plataforma totalmente gratuita e online para você investir melhor. A gente acredita que todo mundo pode encontrar e comparar os melhores investimentos. Nesse canal aqui no YouTube, faço vários vídeos e estou fazendo essa série sobre resultados financeiros nessa temporada de balanços das principais empresas do Brasil. Nada aqui, é muito importante que você saiba, nada é uma recomendação de investimento. Você não deve tomar nenhuma decisão depois de assistir esse vídeo. Eu só vou te contar sobre os resultados financeiros da Cogna. E por que Cogna? Bom, porque Cogna foi muito falada durante 2020 e continua sendo muito falada. Ame ou odeie, Cogna ficou na boca de muita gente do mercado financeiro em 2020. Para começar, já te mostro aqui a performance da ação nesse ano. Abriu lá em janeiro em R$12,20, R$12,20, agora negociando a R$4,65, a queda de simplesmente de 61%, uma das maiores quedas do Ibovespa Cogna, tá? Se a gente pegar aqui o pior momento aqui em março, chegou a cair 70% mais ou menos, desde então recuperou um pouquinho, tinha recuperado até mais, recuperou 125%, mas depois caiu também, recuperou só 10% até agora. Mas e aí, como está a situação da empresa e como foi a performance no terceiro trimestre de 2020? Então vamos ver a performance ou release de resultados. Cogna, é importante dizer, tem várias empresas no grupo. Então, o próprio resultado aqui, o release, ele mostra cada uma dessas empresas. Eu não vou passar por todas, senão esse vídeo vai ficar gigantesco. Eu vou pegar os pontos principais. Primeiro, destaques financeiros aqui. Olha, receita líquida, aqui a gente está vendo em milhares, né? Achei meio confuso, 3 zeros, devia escrever milhares, milhões, enfim. Aqui, 1,2 bilhão de real a receita líquida no terceiro trimestre, isso representa uma queda de 17,1% com relação ao terceiro trimestre de 2019. Mas, também uma queda no segundo trimestre foi de 1,3%, então também uma queda de 8,5%. Quando a gente olha os 9 meses de 2020 em comparação com 2019, a receita líquida também caiu 16,5%. Tinha sido de 5 bilhões e caiu agora para 4 bilhões, tá? EBITDA agora no terceiro trimestre, menos negativo, 610 milhões de reais. Lucro líquido ajustado, a gente vai entender um pouquinho melhor esse lucro líquido ajustado, mas está aqui menos 162 milhões de reais. Então, prejuízo líquido ajustado de 162 milhões de reais. Quando a gente vê o prejuízo líquido total, é de 1,2 bilhão de real. Então, prejuízo bem grande aqui. Tem alguns comentários interessantes. Olha só, receita líquida caiu 17% na comparação anual, refletindo as pressões de receita no ensino superior. Então, enfim, essas pressões aqui de receita são as grandes responsáveis por essa queda, mesmo que tenha havido, enfim, alguma compensação de vendas iniciais do ciclo 2021 pelo Programa Nacional do Livro Didático. EBITDA caiu 51% em função da queda da receita e do aumento no volume de provisionamento no ensino superior. Isso aqui está relacionado a aumento de inadimplência, deterioração do cenário de crédito e prejuízo ajustado de 163 milhões, arredondando, né? Refletindo a queda do resultado operacional e a maior alavancagem financeira. Prejuízo líquido, como eu falei, 1,2 bilhão devido ao reconhecimento de perda no valor recuperável de ativos, aqui o impairment, na Saber e na divisão de outros negócios, além da baixa de imposto de renda diferido, todos esses lançamentos sem efeito no caixa. Então, com efeito no caixa, os 163 milhões de reais de prejuízo líquido ajustado, mas o prejuízo líquido total, 1,2 bilhão de reais, um grande prejuízo. A gente vai ver também depois como isso, se isso aumentou ou não dos últimos trimestres, tá? Destaques operacionais, então aqui na Kroton, a captação de alunos do ensino de graduação teve queda de apenas 2% frente ao segundo semestre de 2019, então uma queda pequena, com um forte crescimento na captação do ensino digital sendo compensada pela intensa queda de demanda por ensino presencial. Então vamos lá,
pandemia, setor de educação muito, muito pressionado, grande queda do ensino superior presencial ou de ensino presencial de forma geral, as empresas migrando, né, migrando e tentando se digitalizar, mesma coisa que a gente viu aqui bastante com Via Varejo, com Oi, agora com Cogna, as empresas cada vez mais interessadas nessa forte, forte digitalização para sobreviver e para poder se adaptar à nova realidade, tá? E as práticas comerciais mais sustentáveis. A Vasta, a receita de subscrição no ciclo comercial encerrado cresceu 18% e a Vasta fechou até a data de hoje contratos para o ano letivo de 2021 que totalizam R$ 835 milhões, de reais, uma alta de 21% frente ao mesmo período de 2019. Então a Vasta também um pouco teve, enfim, alguns comentários negativos por conta do IPO, da abertura de capital esse ano, mostrando aí alguns resultados interessantes em razão do fechamento de contratos já para 2021. Outros negócios, início de reconhecimento de algumas vendas e alguns contratos que eu não vou abordar neste momento. Quando a gente desce aqui, mensagem da administração, isso é interessante também observar. Passada a reação, professor Pasquale, mas pô, Cogna é de educação, né? Vamos lá, professor Pasquale. Passada a reação inicial ao impacto causado pela Covid-19, a administração manteve o foco na continuidade e entrega dos nossos planos de negócios. E no desenho de novas estratégias, posso restabelecer um nível adequado de rentabilidade à companhia. Em particular, dedicou grande esforço à reestruturação presencial, divisão de negócios do grupo. No entanto, estamos convictos de que a nova Croton será capaz de retomar a trajetória de crescimento com maior rentabilidade e, sobretudo, maior geração de caixa. Analisando a performance recorrente Cogna nos 9 meses de 2020, percebemos que a Croton entregou queda expressiva de receita e EBITDA, especialmente concentrada no ensino de graduação presencial. Então, realmente, a parte presencial de ensino foi um grande desafio, não só para a Cogna, para outras empresas também do mesmo setor. As outras três empresas do grupo, Vasta, Saber e Platos, no entanto, obtiveram crescimento de EBITDA, mesmo considerando os impactos da pandemia. E a partir deste trimestre, não apresentaremos mais visões pro forma dos nossos resultados, uma vez que a situação da pandemia provavelmente se prolongará por mais tempo, tá bom? Aqui, olha só, variação de receita líquida, EBITDA, margem EBITDA e comentários. Da Croton, então, receita líquida caiu 27%, Platos subiu 12%, Saber caiu 7, Vasta subiu 8 e no total Cogna, né, o grupo como um todo, caiu 17%. Visão pro forma conforme detalhado na sessão da Vasta. E aqui alguns comentários, né, impacto de pandemia, crescimento de receita como resultado, foco no negócio pós-graduação e no produto digital aqui na Platos. Receita em queda em função da pandemia, crescimento da receita refletindo alto potencial de crescimento e recorrência do negócio. Impactos em Cogna são provenientes da graduação, especialmente do ensino presencial, é o agregado aqui geral. Um pouquinho mais aqui de captação de alunos. Então, a pandemia definitivamente deixou sua marca na captação deste segundo semestre. Apesar do início extremamente desafiador, registramos queda de apenas 2% no volume. Nesse segundo semestre, deveria falar trimestre, né? Porque o semestre ainda está evoluindo. Enfim, achei um pouco estranho. Nossa opinião, aceleração do crescimento de volume no ensino digital não se deve somente às restrições temporárias de convivência, mas também uma maior aceitação ao produto digital. Então, aqui achei bem importante. Vamos lá, destacar esse trecho. Aqui, o que eles estão falando, basicamente, é o aumento de presença de alunos no digital não é só por conta da restrição de circulação da pandemia e das quarentenas, mas também, talvez, uma mudança de percepção, de cabeça mesmo dos alunos, que vai passar o que talvez comece a valorizar mais o produto digital. Então, isso aqui é bem relevante, bem interessante. Entendemos que essa mudança será transformacional para o ensino superior no Brasil e é essa visão que norteia o processo de transformação digital da Croton. Quando a gente fala em transformação digital no setor de educação, tem um vídeo que eu fiz com o Breda, gestor da LASC, ele é bem entusiasmado com a Cogna, e ele diz que enxerga algumas questões de transformação digital pela qual a Magalu, Magazine Luiza, passou há muitos anos, a Cogna estaria passando agora. E aqui está comentando sobre isso, né? Como essa transformação digital, que mais uma vez a gente viu esse discurso de transformação digital em várias outras empresas, principalmente Via Varejo e Oi, mas a transformação digital no setor de educação, a Cogna estaria muito bem posicionada para aproveitar.
Mas é importante observar que a velocidade de crescimento do ensino digital não é equivalente entre as diversas áreas do conhecimento. Em algumas delas, o presencial continuará sendo uma modalidade relevante, e para esse caso, acreditamos que as ofertas de ensino presencial ainda serão sustentáveis. Tomando decisões difíceis para um futuro mais sustentável, também falo aqui, enfim, algumas decisões da Cogna, e aqui eu achei interessante, olha só, que o negócio de ensino superior tem ciclo longo, então tem aqui, ó, ciclo longo, não é um ciclo de curto prazo como muita gente espera ou busca, e nem sempre os resultados das ações são visíveis no curto prazo. Nosso compromisso, porém, é de longo prazo e por isso estamos convictos de que estamos no caminho certo para um futuro mais sustentável. Então essa transformação digital é uma coisa que talvez seja bem para longo prazo, que é a visão do Breda, né, da Lasca. Coisa aí de anos e anos e anos, como investimentos em renda variável devem ser, mas uma visão de bastante longo prazo aqui para a Cogna de forma geral. Alguns comentários da Vasta, forte crescimento para 2021, e aqui ó, isso foi possível graças ao sucesso demonstrado pela sua plataforma digital, o Plural, que tem se mostrado um alicerce essencial e transformador para que, isso é importante, escolas mantenham as suas atividades acadêmicas, trazendo engajamento e satisfação para todos os stakeholders envolvidos, alunos, professores, coordenadores, donos, familiares, etc. Ou seja, a Vasta, ela por meio da sua plataforma de ensino digital e plataforma digital de ensino, um SaaS, né? Então ela licencia ou comercializa essa sua plataforma de ensino digital, então ela pode atingir diversas pessoas, diversos interessados, como donos de escola, alunos, professores, pais, etc., que podem acompanhar todo esse processo de ensino. Então isso diz, né, aqui a Cogna nesse resultado, que é um grande avanço e grande resultado para a Vasta por meio dessa plataforma. E aí, até presente data, a Vasta já fechou um total de 835 milhões em contratos para o ano de 2021, ano letivo. Um crescimento de 21% face à receita de subscrição registrada no ciclo comercial de 2020. Então, também um ponto aqui interessante da Vasta, que mostra o seu crescimento. Avançando um pouco mais aqui no resultado, aparece Croton. A Cogna quebra, né, e detalha os resultados de cada uma das empresas do grupo. Croton, Platos, Vasta e Saber. Eu quero, antes de entrar, não vou passar por todas, obviamente, mas eu quero mostrar para vocês aqui embaixo, eu vou descer bastante. Aqui, tem essa planilha que eu achei bem interessante. Resultado consolidado Cogna, abertura por empresa. Então, valores em milhares aqui, né? Olha só, receita líquida. Receita líquida da Croton no terceiro trimestre, 762 milhões de reais. 762 milhões. Platos, 23 milhões só. Saber, 154 milhões. Vasta, 141 milhões. Outros, 180 milhões. O total Cogna consolidado de receita líquida, 1 bilhão e 256 mil reais. Achei legal isso, a gente quebrar por empresa, tá? Quando a gente vê aqui, enfim, tem todas as despesas operacionais, lucro líquido, aí tem só o acumulado de todo o grupo, lucro líquido de menos, então prejuízo líquido de 1,3 bilhão de real é o prejuízo líquido da Cogna no terceiro trimestre de 2020. Se a gente for olhar aqui, olha, esse foi o lucro líquido. Quando a gente vê a parte de custos, tem vários. Custos de produtos vendidos, serviços, professores, aluguel, materiais, manutenção, despesas operacionais, provisão para créditos de liquidação duvidosa, né, inadimplência de alunos, despesas com vendas e marketing, enfim. Essa receita líquida e a composição com lucro líquido, é importante a gente analisar esses gastos da Cogna de cada uma das empresas de forma geral. Aqui é o lucro líquido e o lucro líquido ajustado, que tinha mencionado mais no começo aqui do relatório, porque todos os pontos aqui, amortização, o impairment, baixa de IR, etc., isso não afetaria o caixa da empresa, então lucro líquido ajustado, prejuízo de 162, 163 milhões de reais no trimestre. Quando a gente vê todo ano, receita líquida, Croton, 2,6 bilhões de reais, Platos, 67 milhões de reais, 525 milhões de reais para Saber, 654 milhões para a Vasta. Total consolidado no ano até agora, nos 9 primeiros meses, 4 bilhões de reais. Para a gente ver o lucro líquido, de um prejuízo de 1,7 bilhão de reais, o lucro líquido ajustado, um prejuízo líquido de 256 milhões de reais.
Então, bons resultados aqui, né? Enfim, números relevantes, mas custos ainda muito altos, alguns resultados impactados por conta da pandemia, fazendo com que tanto no trimestre quanto no ano, nos 9 primeiros meses de 2020, também tivesse um resultado negativo, um prejuízo líquido, portanto. Agora sim, vendo um resultado consolidado, não quebrado por empresa, mas um resultado consolidado de receita líquida. Terceiro trimestre de 2020 para 2019 teve uma queda de 17,1%. Do segundo trimestre de 2020 para o terceiro trimestre de 2020 teve uma queda também de 8,5%. E quando a gente vê na comparação dos 9 primeiros meses de 2020 com os 9 de 2019, uma queda de 16,5% na receita líquida. No total de custos, teve uma redução de custos na comparação ano a ano, tá, entre trimestres, mas teve um aumento grande de 21,5% nos custos na comparação do segundo trimestre para o terceiro e uma pequena queda dos custos de 7% na comparação 9 meses de 2020 com 9 meses de 2019. Lucro líquido reverteu, tinha tido um lucro líquido de 20 milhões de reais no terceiro trimestre de 2019 e reverteu para um prejuízo líquido de 1,3 bilhão de reais. Então, uma reversão ruim, né? Uma reversão ruim. Estava com lucro e reverteu para um prejuízo. Na comparação aqui com o segundo trimestre de 2020, também estava com um prejuízo de 454, o prejuízo agora foi de 1,3 bilhão. Então, um crescimento também bem grande aqui, de 184% de crescimento. E quando a gente vê também no resultado de 2019, nos 9 primeiros meses, tinha tido um lucro líquido de 409 milhões de reais, agora virou para um prejuízo líquido de 1,7, 1,8 bilhão de real, é o resultado de Cogna. Então, realmente, enfim, as pessoas se preocupam com Cogna, se preocupam com o impacto da pandemia, e a gente vê aqui que esses números realmente foram impactados. A gente vê como houve essa piora, né? Olhando para 2019, como houve essa grande reversão do lucro para o prejuízo, principalmente em razão do impacto do coronavírus. Aqui algumas reduções de gastos, né, que a companhia menciona. Queria descer um pouquinho para vocês. Endividamento líquido, também vale a pena, se tiver interesse em ver um pouco como está a questão de dívida líquida da empresa. Situação de caixa, a Cogna também menciona. Tem uma parte que fala com o posicionamento acionário e desempenho das ações. Apesar de mencionar aqui o desempenho das ações, a empresa não menciona, não justifica um pouco, não faz comentários sobre a performance das ações. Como a gente viu aqui, posso abrir para você novamente. Vou abrir pelo IAB agora. Ó. Vou entrar aqui no IAB. Estou no IAB, buscar ações. Cogna 3, buscar aqui. Olha só, quando a gente vê aqui em um ano, a grande queda, né, embora tenha recuperado aqui em julho, agosto, principalmente pela Vasta, que puxou um pouco o resultado das ações, o preço voltou a cair forte. Então, podia ter tido algum comentário aqui por parte da empresa para entender melhor e poder ajudar o leitor a interpretar os dados e a relação entre os resultados e as próprias ações. Sem dividendos, obviamente, né, prejuízo, não vai fazer sentido ter dividendos. Queria só voltar agora para a Croton. Como eu falei para vocês, que eles quebram por empresa, Croton desempenho operacional, vale a pena, se você tiver interesse, ler um pouquinho. Mas fala basicamente, olha, que a queda do ensino presencial foi compensada pela expansão do ensino digital. Então, o que parece, a mensagem que passa é que a grande queda no presencial, a Cogna busca compensar no seu grupo como todo, mas principalmente na Croton, que é o maior resultado da Cogna, né? Migrando para o digital, e essa esperança de que o digital consiga ajudar e permitir um resultado melhor. A taxa de evasão subiu, refletindo a deterioração da capacidade de pagamento, e a base de alunos presencial caiu 29%. Então, uma queda grande no presencial, como era de se esperar também, né? A base de alunos digital voltou à trajetória de crescimento, que é a trajetória que a Cogna aposta que vai acontecer. A receita líquida caiu em função da redução da base de alunos do ensino presencial e da maior incidência de descontos anteriormente mencionados, parcialmente compensada pelo crescimento no ensino digital. Então, enfim, setor de educação, como eu sempre menciono, bem pressionado. Esses números da Cogna mostram o grande impacto, essa grande pressão da pandemia no setor educacional de forma geral. Voltando aqui no IAB, só para te mostrar, então, né, mostrei aqui a ação.
Poucos indicadores, mas aqui, PL menos 13,39, últimos 12 meses, prejuízo, então realmente PL negativo. Aqui me chama bastante atenção, preço sobre valor patrimonial 0,48. Uma das principais empresas aqui do Ibovespa é um dos maiores descontos hoje negociados na Bolsa de Valores. Mostra que o mercado está preocupado com esse setor de educação e com a performance de Cogna no futuro, né? Nos próximos trimestres, anos, para implementar todo esse projeto. Então, acho indicadores importantes. Vale a pena você acessar aqui o IAB e ver com calma. PL, comparar com outro setor, preço sobre valor patrimonial, o ROI negativo também, né? Menos 3,60, ROIC negativo, menos 11, ROA negativo, menos 1,78. Dívida líquida sobre patrimônio líquido 0,5. Então vale a pena você vir aqui, ver um pouco esses dados para você tomar sua decisão. Lembrando que este vídeo não é uma recomendação de investimento ou de venda e não é para você tomar nenhuma decisão com base nesse vídeo. Esse vídeo tem um propósito de educação financeira para te contar o que a Cogna reportou nos seus resultados trimestrais. E aí, tendo visto tudo isso, você compra a Cogna ou não compra a Cogna, hein? Decisão difícil, será? Comenta aqui embaixo que eu quero saber e vou te responder também. Aproveita também o momento para deixar o seu like no vídeo, isso é muito importante, ajuda todo mundo aqui no IAB. Se inscreve no canal, compartilha com as outras pessoas e tá aparecendo aqui em cima o meu nome no Instagram. Todo dia eu faço um vídeo de resumo da Bolsa de Valores, o que aconteceu no dia que afeta o seu investimento, seu dinheiro. Me segue no Instagram. Obrigado, um abraço, até a próxima. Tchau! Tá aparecendo aqui ao lado um vídeo que eu fiz com o Breda, que eu mencionei, sobre as ações que o Breda, enfim, acha interessantes. E ele menciona bastante sobre Cogna. Clica aí para você assistir agora.